Bom, bem na ATA Talks About, um podcast show apresentado pela Aruba Tourism Authority, Create e Sophie Mix Studio, no Creative Room, na oficina de turismo. E bom, bem-vindos a outro episódio de ATA Talks About, Season 2. Season 1 está fazendo uma coisa diferente. den Season 1, nós conhecemos diferentes membros da equipe de ATA. y nos different diferentes tópicos ¿no? con los que nos ha durante los de... cinco millones doscientos episodios que hemos así nos nos un más deep no solamente nos miembros del equipo de ATA junto con en diferentes episodios pero nos guests con los que nos visitando para nos den más mínimo de qué cultura para manejar y robarnos la um, industria más grande, industria turística aquí en Naruba. Nosotros tenemos diferentes partners, ¿no? diferentes stakeholders, agencias, asociaciones, eh, y aquí hay mucho más. Junto con mi AVE, tenemos algún invitado, experto en el tema de labor y educación, dos temas que no solamente importante, pero relevante también relevantes para um, nos, nos industria turística. Eh, y para que, yo, si nos vengan a nos vamos a hablar sobre cómo el de sistema educacional y el mercado laboral contribuyen a nuestra industria turística, qué oportunidades tenemos con qué industria tenemos a nuestros estudiantes, pero también a nuestros empleados, qué evolución, evolución tenemos que tener en cuenta con él, qué acaba de tomar el lugar, y qué tenemos que esperar también en el futuro. Es algo que mucho más de en nuestro episodio de hoy de, en, de ATA talks about.

Eu tenho uma bachelor's na Florida International University em Hotel and Restaurant Management. Eu trabalhei em turismo e turismo. Spar, eu trabalhei em Bacmerca e tenho uma master's em International Business. Um, na Merca, eu consegui um ano com uma companhia que organiza meetings and conferences, mas mm. um, grande na Las Vegas. Então, eu trabalhei um ano, mas meu coração sempre está pertencendo a Aruba. En ik hoorde hij Ik regresa, ma als HR manager bij de FBI, zes jaar. En terwijl de commissie nog aan was, maatde ik de handen met mijn PDG. Dus mijn pedagogische didactische getuigschrift, maar ook wat doen training. Dus eigenlijk heb ik tijd om met mijn role models, tijd om te doen trainings. Maar ik heb ik heb bij Universiteit van Europa in 2006. Ora, com a Habri, é de dos track de fa faculdade de Hospitality and Tourism. Então, eu fiz seis anos trabalhando na SVB, como HR, mas eu a oportunidade, em fato, onde me acelerar no tempo de buchir, porque a minha mãe estava com a minha mãe, e eu fui para a faculdade outra semana, quando eu saí da corrente. E, em 2006, dos 16 anos,

tem hospitality na Rúbia que está na Bushiri, já esperamos a vintação de tom, para se tornar léski. E a outro está na Cero Blanco. E me pode dizer que a Rúbia está um de é pouco país lá, né? que tem tour nível de, de educação de hotel, para yeah. yeah. que conste de um no 6. seis. Que é bem, da educação é da mostra que é da cover industrial que tem mais grande. Portanto, yeah. tem hora nos nossas, não, né? pera o, é tem.

Ora potremmo fare una buona decisione e potremmo dare un buon consiglio anche per il terreno di lavoro. E se è così, lo manteniamo a praticamente 7 giorni per settimana. Perciò vorrà il cliente di industria, che non sapeva piangere il budget, non tende a trattare già l'una per già bella, ma non trattare già l'una per l'altra, ma intemperante, già domenica E ce E come potremmo dare un servizio, non saremo disponibili anche in qualche momento con necessità per qualche consiglio da venire avanti Tito, vuoi dare un po' consiglio un di supporto a diverse istanze nel terreno di, di lavoro uh, cosa ti ha motivato per seguire a, a, a Dubai? Mi mi

E parte di motivazione più grande con yeah. il uh, tito non è un desconosito, mi pò. Lo un è bizantino è vero, mi, mi, po, mi po. Lo che bisanno, es, mi tito, è bizantino è vero, mi Mi come sempre da clave per se è un mentor o in situazioni come co queste, e mi contento con la mia motivazione qui tampoco, mi pò. supporto e apporto che sia necessario. Sim, interessante, in un altro caso è

Yeah. não nos vai papear mais sobre o tema na tendência na evolução então, para mim nós vai mais deep dentro parte do de, de aspecto laboral, como começar a parte que sim que é menos turda como começar a dentro escola, é se parte de educação, hum, e para duna nós nós orienta nós nós, já estão a contemplar nós via de áreas nas para duna não mais meio ideia de que te bezig te worden overzicht, van natuurin de of so natuurin so, so um, de Den um, no sa precies, konden ons een beetje poco de banen die EPI, maar dan universiteit die Aruba, Wat wat het kosten goed, al hore te brinda, en toen pas nog een tien In diep dingen zijn. universiteit Aruba, na 2005, hebben we bij faculteit van toerisme, kut hebben gerecht... gericht, primordiaal met studenten die de EPI hebben que den dos anos n'apora será ora em um bachelor's degree. Um, eventualmente, esse é o que merge com um outro programa que começou na 2006 e a work de três anos. Estudante na EPI, API Havel, International School n'apora n'apora ainda um bachelor's de três anos. Yeah. Lo que sim nós talwacta que o hobby din os estudantes n'ang tá ta, traga também. nós temos um part-time job. Nós temos estudantes que têm tin família. We hebben ja. je een driejarige opleiding, dat je ook kunt passen. En daar je een flex-programma, waarin in plaats van zes vakken per semester, dan vier vakken per semester. Je zet daarbij eigenlijk de toekomst je moet bevinden om succesvol te zijn in educatie.

so go bien to go in and go try and conflict na going to stop up the lifelong learning or stop up the sdg the united nation and lane it i'm a flexible na you have flex na Holanda wo rekin o MBO lo ke amita do na go bien ta xi himi e hel ke pa na gabre interesa na Holanda himu chata je sai pa kabe ya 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 me na ka bo to ha ke verskel ko no sta bai pero no sta ta karga turcos no sta kis <laughs> algo que sé que sé, pero no full, full de full paquete. Comprende. Entonces, aquí, me diga que si nos va a flexibilizar el donamiento sí. de, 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 de las, de, um, de ofrecer estudios en Coting, el va a ser más atractivo también para industria. Industria sí. la industria. Sí. Un ejemplo de esta hobby creada como esta, dos lunas pasadas, en Wayne Creek,

também é impossível para nós dar uma para e a noite. Então, mirando é, é questão primordial para o dia, a nossa dia. Mas, tem necessidade yeah. para também.

se qualquer profissional, qualquer género que te dentro de qualquer indústria que está, me te querer na mesma, na mesma este por quando vais a aspirar para te ir melhor, me querer melhor eletrician, me querer melhor quacki, me querer melhor, mas a, mas lá, então agora me te querer sinosinho, pensamento, e postura, aí, mas a te ajudar, te ajudar a fole país, economia, o mais agora. Muito. O me querer outro tema de

uma nota de ideia, Frau. Disse que ela é indo até seu estúdio, ela vai Holanda, e Espanha, faz seu master's, vem back a Aruba, trabalha como HR um, manager na Casa del Mar para 9, 10 anos, something sim. like that. Dos botas púrbas, é indelug guia. E muita é bonita, de nos faculdades, ou também se -so lhe que a ah, muita gosta hópem, nos faculdade faculdades quito e de, como academic advisor, muita sim a conhecer todos os estudantes lá in and out. Die en ja. de Berak, die de nou, je moet het in het moment Maar als je studenten bent echt, dan moet je niet Ik ben out. En je moet het respecteren. Maar als je studenten bent in dan moet je de studenten en. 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 ik wil het wel. Om te En. Ja. Het is goed om te Het is goed een na EPI. Sí. Kiet, uh, que te costumam botar no tá onde de estudante né, mesmo estudante né de ai aqui comparar que são algumas outras. Sim, sim, não só aqui, sim, eu aqui de hospitality, tempo que eu estava em um hotel escolhi mais ou well menos, estava muito éctg, geriçt indústria.

un um, mucho de la que uh, dice esta ángel que arruba increíble con mucho de ellos dos ah ya no sabí no? uh -huh. si que va no si no va a ir a VVO o si no va a ir a VVO porque el doctor nunca va a ir social pressure eh, que me la pasa que me es sé mi mi uh, mi te walk na te hasta na hola na te cosa papi, cambie anto nos na na como único MBO na arruba no está yo hopi que ahora mucho 30 nang eigenlijk nog sa dat dat is met nog nog sar kiko dan ja en toen we me ze compromitte en zo dan nota klapje dat poco eigenlijk was dat ook ja dan ter haar dat jong die men lo que no está haciendo ahora que hopita de chance stay que men um hopi viaja esta zona extraña of dik is pisa pero tin viaja de visa tin viaja mi hopo pai trau fasi otra cosa ando robot seguro being back ja ando sei nos que pa elinha e nota punishment

já botinho um, quando eu um já botinho um ventá, acabou, né? Um outro cosso rope, rope importante. Um outro bem trance que bom, usar sorte para botinho um bom orientation, um bom introduction E agora, feio para o meio de aqui, e disse, ah, não, é que é o of, é, é o great of. Você sabe, eu gostei de rope, mas eu me bai, mas eu vou por outro caminho, né? Que me encontro com nota difícil, com nota cosso rope, e com nosso povo e também agora, um, o departamento de recursos humanos é assim o que é enxerga nanta supoese assim gente, vai, de é né desorriar não quando ambos o mesmo tempo não tem nada, pero con tal sabe que daqui satisfação, satisfaçión nabo e se e turé tá assim vai um dia um outro é também bem preparada a uh cavalo -huh. que me assim, desaí te ajuda a elevar também a qualidade quando viste a qualidade de, uh, é de trabalhona não uh -huh. tito saco um, um, um algo clássico tito também mencionou ora ita um estudo como a minha...

Agora mm -hmm. é simple hecho de, de cortesia, bon dia, si me bom dia com baikubo. Se saco vou votata vou botar a vou hey, conta com -ko uma, conta com -ko mm -hmm. E o touch humano está eh, sumamente um, importante. E eu quero que um outro aspecto a roupa, está roupa, E at ko de qua que 2 años, ofela tras 2 años comi a bai num outro companhia, la Guebay. Bossá, la Guebay bom. Pasou bom não só se aqui dias ainda bem eventualmente na taque dry e na taque da Bini. Dos bisa comigo bisa trata, bo ih bo henando bom, pa cusinando CDD de bai no wan, no nang malo. Pensa na bossá, hey, I wish you the best.

am um, que não suficiente NN para trahar local. Não. esse é mesmo, não o conheço nem há outro. Um, nem nem boss na universidade, nem boss na EPt, tinha capacidade de produzir a de gente que conhece, para produzir uh, se um, e candidato NN não conhecido para traha. Que mesmo eh só ver nuns suíçasacanã. Eh, e quando disse é um, um política basta restringir para a de 30, que mesmo usa o que tem que nada worker, não se vai conhecer trabalho, não, para sobra com

não é bem iniciativa e não é acercando-nos na vista hey nós está ganhando falta nós mais bem doando les mm -hmm. e nata doando um elective-se conosco é um terceiro ano vac se conosco para assinar não por explicar estudante não Kiko, é muito vista muito é verdade que ta casino management mm -hmm. e a nós tem um, nós tem programa nós não está doando é casino management mm -hmm. nós está a fazer do hospital e tem turismo em general e todos caberam aí um a que a vista hey um, nós está nós está premirá

visão para a proactividade também de não partir. Um, Ainda me recorda o Andrés também para mencionar que isso aqui está necessário. A minha cabeça é que a EPI não está passando de um cambio total radical de parte de para então, que depois andou bem. Então, me dá um vorbel antes, eu muito antes estava em estágio, e agora não está claro. Eu me botar mandar não, mas não está claro, não está trabalhando para verificar se é quatro anos na casa

Essendo un bando di arruba sicuro, ora non spa per poter vivere, ma per negativo. Mi per di No, ti cos, e mi bisa, la parola flexibility. La parola di 20 ischia è la flexibility. Non si ha hotel ora qui che è molto per ora.

com 50 com o botinê que está que está burnout que está burnout com para caber, para quebrar que, que não que, tá coisa yeah, também é in... flexibilidade be, so, well, 20 horas também tá bom para mim ganhar não sabe so, mas é tempo para te acomodar para mim para ir para trás 20 <laughs> horas para mim comprar não mas era andreas é, sabia isso não é 20 horas hobby bom bom tá sim pode o espaço para fazer assim, o que é tem ganho na banda de tudo bom quando se a energia também para depois você seguir invertido em tudo bom

Na verdade, eu não sento na oficina 8 para 10 horas, tampouco não gosto de sentar na oficina 8 para 10 horas, porque, em algum ponto, eu não estou com essa câncer de 8 horas, não vou encontrar. Mas, por curiosidade, eu vou a Google um rato, porque eu trabalho mais buscar na Aruba, via Google. Então, surpreendente, eu saí de parte

din e industria. No sa papiando ka ba di diferente um, hotel lang kuta yaga ka banando base kuta na kaminda, um, Claro ka sa kita ba di mesteri pa bintra. Kung e merkado ta developing, no sa ako tingo shorted pero no, sa tienda tama yung tiki kung nos po bay bingku incentives nang of yes min kaya na medida pero um, um, tools nang pa yes Atraem, não mais espaço para sentirem nam... mais na casa dos indústrias. Como você está mirando a situação agora? Eu quero, well, em princípio, e Tito, em clacatoch, ponto cabra e sempre um dos meus módulos é que os empregados não são um número. Eu vou me ser tratar como ser humano. Eu quero, no momento que eu vou dar valor... E botar o olho para escutar, ou tem algo de oito, botar nanta tá sint na mes como parte, e Andresa mencionou o for belonging, quando nanta tá parte da organização. Se botar duna não oportunidade para tomar decisão, para que processo na mesa tome lugar. Não duvida, a nanta tá trabalhando diariamente. Então, hmm. lá gananta também oito na mesa, ou quando nanta oito costa para o por bairro. Yeah. Portanto, está é fora de uma maneira tradicional de fazer. Assim,

de um empregado que está descontente de com seus salários, os Seu salários sempre é problema. Dêmos investigação e é sei no as sali como primeiro lugar. A é, é primeira coisa que eu indi lante estava tá, quando anta waro tratar na trabalho, entre na supervisor ou na manager e tem uma comunidade repetitivo um onde de mesma maneira com um representante, um ambassador com a companhia. E por bira también eigenlijk e devil, no? Ja. Yeah. Dus como compañía también mira importante para nos wak na nos mes para nos make sure loke nos imagen ta y con nos empleado ta persevinos ta algo positivo. Como ya po bai back na nang amigo na na familia Ibiza, ki compañía ta bon pa bai. O traha na gele, ta natal tal compañía. si etan net, si mensaje ta net lo contrario, ta nota bai hende. Yeah. Então, eu quero dizer que, como donador de um trabalho, nós começamos com contar, mas, interno, yeah. e realidade, e busca soluções para isso. Para sobre a hora de a fazer essa apresentação, eu não corre reagir com o que está no portal, de maneira que a data está no portal. que what? A data está bom. Mas eu estou aqui e com o empregado na tabela, ou oh, eu tenho que, um, dar uma opinião de meu supervisor, minha nota do MEI. Com anônimo, essa aqui está. Those are signs. Yeah. É como é que tem algo tempo de companhia com outra é o que mais saudável. E me quero que reconhece por refletir e começar a tratar. esse sei começar a tratar não sendo nada bem como falam. Hey, não está valorar a opinião, não está valorar a input. E me quero que é nada onde reconhece é aí que começar. Há yeah. yeah. metin dois, dois experiências de último ano que passa que eu te mostrovo, te mostrovo com que eh, coitinho foi. Ontem um, estava hora tá, que a EFMB fazia um job fair no verão. Segundo-me, em 2005, apareceu no Convention Center. Que mantinha um trajeto, um look for something in life, I'm here. Mas eu trouxe essa indústria mais grande e tenho minha carreira. Então, o trabalho é um trabalho, é uma carreira, para para criar minha família. O último que eu fiz na Rua Grande e não estava envolvido...

o lago não se de e parte formal de educação para tratar bom tratar de, de, um, de, de, de benefícios não uh, wasa, tá suficiente para manter uma família viver com é importante wasa, e a melhorar certo funciona não tem mais placa não que, main, em,

El sector turístico, la industria turística, el sector hotelero, hospitalidad, ¿esto es atractivo para nuestra gente? mí estoy en Love, yo no gané. A mi tiempo, como comienzo, a mí no nota aquí como cara hacer. Mi mamá, por ejemplo, me hicieron educación para ver la fraude descolor, me tengo 18 años, y yo era como mami, jamás de la vida. Um, el tiempo es hey, el turismo estaba está creciendo desde the mid-80s. Era minha mamá me avisava, "Ok, next option, how about this? Botão gente social, você gosta de juda gente? Why don't you try it?". E me falo em love, in love, com a indústria turístico. Pero não está papiando também 40 anos, 40 e pouco anos passar. Um, e meita tá sinto, toque em certo cambio não. E meita tá diz uma um verbel chiquito, tempo que a madrante tem esse setor a mim in love com food and beverage, com o restaurante. Ta un e você está dentro um restaurante cinco que o waiter esteja preciso de que banda está serve, de que banda está aqui. Tem que os detalhes, né? Eu sinto que a nossa perda, eu espero que seja assim. Mas agora, quando eu vou comer em um restaurante, o que é básico de um serviço, eu espero que seja no hotel. Yeah. E eu estou perguntando agora se si a nossa mesa, como a perda, é bonita, e o que está dando o nosso orgulho de nosso trabalho, de nossa companhia, e nos não está passando esse offer na nos team, comporta esse também está um um eixo com ele por muito que não está atractivo yeah. e mita que esse é parte de o um, sector turístico não está para urgente, bom estértin é paixón para estar servicial e servicial cordialidade cordialidade servicial onde com mita mita trots mita prout de por ayudado, de por ser mm -hmm. de por haber contento. Si se por salir genuinely, y me te voy a ir de palabra, si se puede salir genuinely de nosotros, me quiero decir que Turcos es atractivo en eh, el sector. Yeah. Claro, en nos estos momentos no comportamos un turista exigente um, de un negativo, mm -hmm. pero también con nos tenemos un hablar con En general, me quiero que nuestra industria está fenomenal y mm es -hmm. it, it a It's alive and has a lot of energy. Yeah. But I want to say that Cosmas Granita is a culture of a company. Because a company is not a walk the talk. It's a hindrance to your satisfaction. And the other thing it that it's not successful.

e lo che non sa si dà così se un ristorante o a un hotel di 1000 camere è cultura che l'organizzazione è cultura che il successo ma è cultura che ti dà anche il marco che di e che non

13, é qualidade de renda com entre 13, se é renda com a do nada, é da queda atrás. Então, eu tinha medo que a rua perdesse. Então, se eu me traga no hotel, então, eu não posso afortar um caso na minha rua, eu tinha um problema roupa grande. Então, sem me para a indústria. E não sei reparar, mas agora aqui na Holanda, em Amsterdam, tem três Michelin Star restaurant da Cera. Na Cera, não estou falando a uma placa, na Cera, lá vira real estate game.

onde nós somos mais flexíveis. Um, Começamos a trabalhar com mais rolê. Portanto, uma pessoa que está na front desk uma luna, e outra luna também faz algo. Então, que agora é a sua carreira, para os primeiros dois anos, não parar atrás de um desk, para lidar com os ora hora de check-in, check-out. Check um, Fazer mais atrativo em menos horas. Um, dois dias para se mais é livre. Flexível com o que quer seguir estudando. Mas agora nós, como Higher Education, nós temos uma universidade com o máximo de estudantes que nós temos anualmente, torno de 40, 45. Não está tudo acabado. Então, se nós tivermos agora, em um ano, 20, 25 estudantes que estão acabados, parte de nós também vai fazer mestres, outra também de nós outra indústria, ou se não está abrindo a própria companhia, e o Trey Hunches volta a aderir um setor turístico.

um, flexibilizarem, com boa comunicação, respeito para outro, outro, tão bom exemplo como o donador de trabalho, seguir, seguir, ter uma boa ansiedade entre o setor de educação e, e, e o setor privado. Um, e de, de uma forma coletiva, nós também seguimos puxa para o setor que é um atrativo e talvez seja mais atrativo, mirando Sigo. a oportunidade que está nos diante.

pilar econômico de mais grande de Aruba um, no turismo. Obrigado mais uma vez e permitam-me passar o programa. Ata Talks About é uma produção da Aruba Tourism Authority, Sopimax Studio e CREATE. Siga-nos em mais episódios de Ata Talks About. riba o plataforma favorito -bo much, mas, e escuta o podcast. Obrigado mais uma vez e até a próxima. Via.